Renato Silva e Alisson Fonseca. Área de luta. Renato Silva, Alisson Fonseca. Thank you.
Você pode ficar tranquilo que eu tô observando. A mesa está observando. Bora, bora, tá sendo penalizado. É boxe, vai ficar. Vamos, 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 tá, tô tranquilo, mas desse jeito aí que dá. Bora, bora, bora. Guardão, guardão, guardão. Foi. Guardão. Minha reta ali, ó. Minha reta agora, minha reta. Chega. Bora, bora, faz. Bora, bora, bora. Bora, bora, bora. Respira, respira. Bora, respira. Bora, bora, bora. Curto, explode. Curto, explode. Forte. Vamos,